início de jogo, concentração aqui antes do começo. Galera aqui é o Guarás e CLFA. Só tirar essa aí, galera. Bora, bora! Ele tá fudendo o buraco aí, ó. Vai passando, vai pulando. Baixa a cabeça, turma. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Toma banheiro, toma banheiro. Cobertura que eu vou ganhar a rua. Contato. Avança. Peraí. Atrás do muro, turbo. Desce. Vai em cima da área. Tá morto, desgraça! Sem visual. Eles estão lá atrás das mamonas. Vou correr lá naquela porta lá, precisar apoiar. Não dá não, você leva tiro, tem um monte de gente ali. Se você for, você fica na visada dos caras de lá. Não, ninguém vai mandar não. Correu, passou um aí, ó. Já é. Vem no cantinho, vem no cantinho. Boa. Boa, garoto, boa. Isso aí. Pressão em cima, na hora de baixo. Vermelho tá aí? Vermelho tá aqui, ó. Tem um inimigo aqui à esquerda nosso aqui, na mamona aqui, ó. Positivo. Cuidado comigo aí. Essa coluna aí já. Essa coluna na sua frente. Positivo. Ele apontar lá, vamos correr, positivo. Do ego. Ó, foi 3. Passou 3 pra esquerda. Eles estão redondo demais. Está frio. Cabeça, mano. Só que eu não sei. Vai morto, não fala não, gente! O vermelho tá todo morto aqui. O vermelho? Não tem nada. Não, não é morto não. Agora tem visão de raio-x agora. Não tem ninguém morto aqui não, mano. Matei. Matou? Matei. Lá debaixo da mamona. E agora? Esquerda, mano. Esquerda. Vermelho descendo, hein? Não, os caras não estão morrendo não, pô. Tá apertando. Acho que eu vou subir aqui pra ver se eu consigo uma visada. Peguei nele aqui, ó. Eu tirei esse lá. Entrega pra mim. Vamos subir.
macaco correndo atrás de mim. O homem macaco que não tem alma e nem coração. Parceiro. Ah, você matou ali? Tá não morre não. Ali no canto, porra. Não, aqui assim, ó. No canto, vai aparecer. Canto da parede. Aonde? Canto. Lado direito. Olha a perninha dele lá. Deixa dele. Morreu. Morreu. Tem outro ali. Correu lá, olha lá. Passou um. Aqui, ó. Você vai vir por aqui, ó. Tá. Se ele vir, eu mato. Oi? Se ele aparecer ali, eu mato. Tá, eu fui desse lado aqui então. Eu vou descer e vou avançar. Pô, dá pra pôr? Fala pra ele lá, ó. Ô, Mé. Já que você escuta? Positivo. Bora avançar. Turbo, você vai indo por último, viu? Ah lá, é nosso. Aquele ali é nosso. O cara não morre não, hein? Avançando, cobertura. Segura aqui, ó. Aonde tem? Ó, esquerda do morto. 1 metro ou 2. 1 metro. Top. Cuidado aí. Ou de pistola. Se você der a cara aqui, ó. Eu acho que tem um. Você faz de pistola? Não, vai não. Vai não, senão os caras de lá te matam. Vai, te dou cobertura, vai. Ei, canto do muro aí, filho. Nada. Recuaram? Recuaram. Turbo. Aqui tem nada, aqui não tem nada. Aí, cuidado com 12 horas aí. Eu já acertei um lá e ele disse que tá morto. Fala baixinho, silêncio. Recua. Como é que tá aí? Recua aí. Tem tudo aqui, ó. Deve ter sniper por aqui. Cuidado aí. Matou ele aí, ó. Deixa eu rodar pra trás. Mexe. Puxa ele pra cá. Equipe, pode avançar aqui, ó. Passa pro buraco pro lado de cá, pode avançar. Cobre aí. Olha lá, ó. À esquerda lá. Sem visada. Eles estão mexendo lá, mas sem visada. Olha lá. Tá morto. Bala não passa não. Agora foi. Morto, morreu. Morreu. E o cara de lá? Morreu? Correu. Morri. Morto. Faleceu. Morto. Morto aqui, turbo. Onde? Total. Então. Tá dentro da mamona, hein? Tem gente aqui no canto, não tem? Não, o canto tá limpo. Ele tá lá dentro das mamonas lá. Se eu tivesse que essa sua, eu tinha matado eu. A minha não chegou lá, velho. Cara, como é que tá? Aí não dá pra descer, né? Visual negativo aqui, hein? Ninguém tem granada, né? Tem não.
Ah, visada. Atrás do banheirinho. Olha lá, olha lá, o cara subindo lá, de boa. Ó. Atrás do banheirinho. Bateria tá. Não. O pato tá baixo. Vai descer lá, não vai dar primeiro, tá mais. Tá com mais carregador. Morreu? Morreu? Vixe, morreu. Morreu. Esse aqui eu vou matar também. O médico puxa ele aqui, ó. O médico puxa ele aqui, ó. O médico puxa ele aqui, ó. Cadê o Marcos, hein? 04. Vai lá em cima, lá o Marco, vamos. Ah, tá. Ô, o Marcos avançou por cima, vamos? Bora. Marcos, estamos aí na sua localização, positivo? Fica quieto aí. Vem cá curar o Marcos. Sou foda, na cama te esculacho, na sala ou no quarto, no beco. Vira que eu coloquei a arma em cima da merda. Visado, hein? Não, sai daí que tem um sniper. Não dá não, ele não é sniper não. Ei, moço. É um DRM, eu acho. Não, eu tô sem. Pode passar. Vai pro canto aqui, Matei, ó. matei. Pegou, pegou? Peguei. Pegou, então. Calma aí. Eu vi ele levantar a mão. Acho que eu peguei. Pegou Ficou ricochete. Não, não, foi de você não. Pegou aqui na parede, ó. Mas foi ricochete. Pegou cheio, vai dar uma parede fazendo isso aí. Foi pancada, viu? Deu. Nós aqui, o turbo. Quem mais? Turbo ali, ó. Bota uma lá, ó. Aqui, toma lá. Sou médico, né? Não, sai daí, tá ali atrás de você, filho. Sai daí. Ali, recua pra cá, recua pra cá. Médico. Não, avança ali pro pé de manga ali, ó. Ali, ó, naquelas folhas ali, ó. Cobertura lá é melhor. Nossa senhora, machucou aí, velho? Sai aí. Vocês estão bem? No mínimo engraçado. Bora. Alguém filmou isso aí, não? Não, por favor, fala que tem. Eu filmei depois. Ah, então tá bom. Vai o seu filho lá. Ó, subiu. Ó, sniper. Matei. Achei o cara. Nossa, tem muito rolando lá, os caras. Matei o médico. Matei o médico. Tem mais um lá no objetivo, hein? Vem lá, ó. Um pouco pra cá daquele cara lá que tá falando morto, tá vendo? Ó, tá atirando aqui, fica esperto, hein? Objetivo final a 40 metros. Tem que avançar todo mundo. Turbo, vem comigo, vem. Bora. Eu vou tomar aquela piscina ali, aquele buraco ali, ó. Bora, vai correr pra lá? Dá cobertura, hein? Cobertura. Padeceu.